pelo título da divisão de pesos mosca do UFC. E lá vem ele, saindo do túnel direto pro octógono. Esse lutador já deve estar pensando em como levar o adversário para a lona e deixar ele lá o máximo de tempo possível. Ele é bom quando está por cima. O lutador que sabe controlar uma luta nessa posição vai minar o ânimo do adversário até ele desistir. Chegada do Demetrius Johnson. Não é pra menos, ele promete show mesmo. Muita agilidade e imprevisibilidade na movimentação e nas combinações. Sabe utilizar os golpes mais fortes nos momentos certos e sim, ele é muito forte para a categoria. Defendeu o peso mosca diversas vezes. Chega a hora da pesagem do evento principal desta noite. Vamos conferir. Ladies and gentlemen, this is the main event of the evening. And when the action begins, the referee in charge of the octagon, Eve Lavigne. And now, this is the moment UFC fans around the world have been waiting for. Live from the MGM Grand Garden Arena in Las Vegas. Shoot!
chute. Ele dá um fogo. Encaixou uma boa sequência. Esse chute na cabeça foi com tudo. Foi um tiro esse chute. Ele ficou atordoado com esse chute na cabeça. Vejam aí a finalização que quase entrou, mas foi defendida. Começa o segundo round. Chute frontal direto no maxilar. A combinação foi boa. Alguns golpes acertaram bem. Vem um chute na cabeça. Um chutaço cruel na cabeça. Olha esse direto. Manda o chute circular, mas é. Matei a cabeça com o chute. Conferindo aí na tela o total de golpes efetivos. Demetrius Johnson mandou mais uma direto no olho. Tá inchado mesmo. Com uma vista só, a torcida pode deixar de chutar tudo. Essa luta tá muito parada. Ainda não aconteceu nada. Se continuar assim, o árbitro vai ter que interferir. Se sentindo à vontade na transição do solo. De volta pro side control. Agora um gancho turco por baixo. Agora se afasta. Deu um chute circular baixo. Muita intensidade, aplicando vários chutes. Um Superman Punch. E estão se tentando vir em vontade agora. Essa é a chute. Ele vai apropriar. Entrou por todo esse chute. Técnica perfeita. Que chutaço na cabeça. Deixa um golpe na cabeça, mais perto.
na luta por um belíssimo golpe e um nocaute. Ação correta do árbitro, que interrompeu a luta e impediu a ação do lutador. Acontece isso no final da ação. O lutador relaxa achando que está acabando e acaba se descuidando. E de novo esse gancho que entrou para acabar com tudo. E aí de novo. Agora conosco Bruce Buffer com a decisão oficial. Ladies and gentlemen, referee Eve Levine has called a stop to this contest at 4 minutes, 57 seconds of round number 2. Declared the winner by knockout and new undisputed UFC heavyweight champion of the world, Henry The Messenger!